Tá vendo essas casas? Eu ajudei a construir. Tá vendo essa delegacia? Eu ajudei a reformar. Tá vendo essa estrada? Eu ajudei a ampliar. Tá vendo essa farmácia? Eu dei minha opinião e ela se tornou realidade. E o governo fez muito mais. Ajude você também a definir as prioridades para a sua região. Participe das audiências públicas para o Orçamento 2014. Com a sua opinião, o governo decide e trabalha nos próximos investimentos para que o estado inteiro continue crescendo junto. Com cada vez mais oportunidades e qualidade de vida. Saiba mais no site orçamento2014.es.gov.br e dê a sua opinião. Governo do Espírito Santo. Crescer é com a gente.